Crie uma persona. Eu sou o Eduardo e hoje eu trouxe mais uma ideia de marketing. As personas são representações fictícias que vão dar vida pro teu negócio. Por que ela é importante? Antes de você começar a fazer o seu planejamento ou começar a direcionar as suas ações de marketing, você deve entender quem de fato é o teu público. A persona vai ajudar você a determinar, por exemplo, elementos que são muito íntimos daquela pessoa. Sobre seu gênero, sobre como ela se comporta, o que ela ouve, o que ela come, o que ela faz. E isso vai ajudar você a direcionar não só o seu planejamento como um todo, mas todas as suas campanhas para que você consiga ser mais assertivo na escolha de imagem, na escolha do que falar naquela campanha, o que comunicar. Então, toda estratégia deve estar baseada na construção de quem é o teu público. Essas pistas que você vai conseguir colocar, que de início parecem ser apenas fictícias, vão ser validadas com informações que você vai colocar posteriormente. Informações essas que vão ajudar você a construir melhor quem é o seu público e fazer a entrega real da tua campanha. Então vale a pena você gastar uma energia muito boa nisso antes de começar qualquer tipo de estratégia, ok? Então coloque essa dica em prática, procure alguns materiais no nosso blog, inclusive há alguns materiais de como construir adequadamente uma persona. Espero que você tenha gostado dessa ideia e até a próxima.